Olá, alunos da EJA, bem-vindos a mais uma aula de ciências. Sou a professora Karine Brandão. Hoje a nossa aula tem como tema os órgãos do sentido humano. Para começarmos a aula, para dar uma boas-vindas a vocês, eu trago essa frase, né, de Maria Teles, que diz o seguinte: a luz solar será usada como fonte de energia, mais cedo ou mais tarde. Por que esperar? Né? Ela foi a pioneira em pensar na energia, né, solar como fonte, né? A luz solar como fonte de energia. Então, vamos valorizar essas mulheres da ciência. Né? E aí, para a nossa aula de hoje, trago, então, essa música de Alejandro Iglesias Alves, que se chama Os Cinco Sentidos. E diz assim: cinco sentidos tenho para te amar, em nome do meu coração. Visão, quero te ver. Olhar bem lá no fundo dos teus olhos mais uma vez. Audição, quero te ouvir. Liga logo para o meu telefone e diz que me ama. Olfato, ainda sinto teu cheiro, que ainda está em mim. Paladar, eu quero o mel dos teus beijos para adoçar minha boca. Tato, quero te abraçar, quero sentir o teu calor. Te amo. Olha só, que declaração de amor usando os cinco sentidos, não é mesmo? Então, quais são os objetivos da nossa aula de hoje? Temos dois: identificar os órgãos, olhos, nariz, ouvidos, pele e língua, relacionando-os aos sentidos, visão, olfato, audição, tato, paladar, na percepção das sensações do ambiente. E o segundo objetivo, justificar o papel do sistema nervoso na coordenação das ações motoras e sensoriais do corpo, com base na análise de suas estruturas básicas e respectivas funções. Então, nas nossas próximas aulas, nós vamos falar um pouco mais sobre o nosso sistema nervoso. E a gente vai começar abordando sobre o sistema nervoso, falando sobre os nossos sentidos. E aí, Prof, como é que nós conseguimos perceber o mundo externo? Graças aos nossos órgãos do sentido, ao nosso sistema sensorial. Sistema sensorial, sim. Por quê, Prof? Porque são essas sensações, né? Do tato, da visão, do olfato, do paladar, da audição, que a gente consegue perceber o mundo ao nosso redor. Inclusive, perceber a diversidade da vida, das coisas ao nosso redor, né? Então, a gente precisa desses nossos sentidos, né? E dessa interpretação desses sentidos que é feita pelo nosso cérebro, né? Pelo nosso sistema nervoso central, para que a gente comece a entender o que é bom para mim, o que não é, o que me causa dor, o que não causa, o que me traz sensações de alegria, de saudade, de tristeza. Tudo isso que é interno, né? Todos esses sentimentos que são internos, eles têm uma relação com esse mundo externo, né? Com esse nosso sistema sensorial. E aí, os órgãos dos sentidos, nós vamos tratar, né, especificamente de como esses órgãos dos sentidos, eles têm relação com essa percepção. E vamos ver mais a fundo como é que eles funcionam, para que a gente consiga ver, ouvir, sentir, né, saborear a vida e esse mundo ao nosso redor. Tranquilo? Falando primeiro, então, sobre o tato. O que é o tato próprio? Tato, ele vai ser formado pelo nosso maior órgão. O maior órgão da gente, qual é, próprio? É o pulmão, é o coração, é o nosso fígado. Não, o maior órgão que nós temos em nosso corpo é a nossa pele. Eita, próprio, a pele? Sim, sim, sim. E a gente vai ver algumas estruturas que formam essa nossa pele, né? Esse nosso órgão. Então, quais são esses tecidos, quais são algumas células especializadas que são importantes para que a gente entenda um pouco mais sobre como eu consigo sentir, né, um abraço, dar um aperto de mão, segurar alguém que está caído, né? Como eu consigo perceber que algum lugar é liso, a estrutura é lisa de algum objeto, ou então é áspera, né?
Como é que eu vou perceber esse mundo através do meu tato? É isso que a gente vai observar e aprender um pouco mais agora. E para isso, a gente precisa entender que esse sistema tegumentar, que é essa nossa pele, né? Ela tem várias estruturas, olha só essa imagem, várias estruturas que vão formar a nossa pele, o nosso sistema tegumentar, desde os pelinhos que nós temos, né? Nos nossos braços, no nosso corpo, no nosso cabelo, né? Até a produção de suor, né? Pelas glândulas sudoríparas, até a nossa sensação de que algo está apertado, está me pressionando, ou que está quente, ou que está frio, né? Ou que é áspero, ou que é liso. Então, cada uma dessas estruturas que vocês estão vendo aqui, elas vão ter funções que vão auxiliar esse nosso processo de percepção desse mundo através do nosso mundo, através do tato. E a gente precisa entender também que a nossa pele, ela vai ser dividida, vamos dizer assim, em três estruturas, tá? Três grandes estruturas, que é a epiderme, a derme e a hipoderme. O que é isso? A Pró vai explicar agora. Epiderme seria essa camadinha da nossa pele mais externa ao nosso corpo. Pense o seguinte, quando você vai na praia, né? E aí você tomou sol demais, não passou protetor solar, não se cuidou, e aí depois começou a despelar, né? O que é esse despelar? É exatamente essa camada superficial da nossa pele, né? Essas células, elas acabaram morrendo por conta da luz solar, por conta do excesso de sol, do calor, da falta de hidratação, e aí então elas estão sendo repostas. Nesse processo, essa pele morta, ela está sendo despelada, ela está saindo de nós, descamando, certo? Mas quando eu perco, né, essas células, essas peles, entre aspas aqui, do meu corpo, sai sangue. Quando eu estou despelando, depois sai sangue? Não. Por quê? Porque é uma característica dessa camada da nossa pele, a epiderme. Ela não tem vasos sanguíneos. Então, quando eu saio sangue dali. Agora, quando eu vou para outra camada, para a segunda camada, né, da mais externa, caminhando para o mais interno, da nossa pele, a gente tem a derme. E aí sim, nessa região da derme, nós temos vascularização. O que é isso, Pró? A gente tem vasos sanguíneos, né, que vão levar nutrientes, água, né, minerais, para a nossa pele, certo? Para essa camada da nossa pele. O Pró, então, quer dizer que a epiderme, ela não tem essa vascularização? Não. E como é que ela vai fazer para a nossa pele aqui mais superficial, ela conseguir as células sobreviverem? Então, essas células da epiderme, elas têm um tempo de vida menor. E aí, por que elas têm um tempo de vida menor? Exatamente porque elas não têm essa vascularização, né? Um dos motivos. Então, constantemente a gente vai repondo essa camada, né, de células da nossa epiderme, para que a gente sempre tenha células novas, né, e que consigam fazer esse processo de proteção, vamos dizer assim, da nossa pele, tá? E aí, Pró, depois da derme, a gente tem o quê? A hipoderme, que é como se fosse aqui, tem essas bolinhas amarelinhas. O que são essas bolinhas amarelinhas aqui, Pró? Seriam a nossa camada de tecido adiposo. O que é isso, Pró? Tecido adiposo, uma gordura, né, que amortece, serve para amortecimento, serve para que a gente tenha um isolante térmico no nosso corpo, serve também para que a gente armazene, né, algumas substâncias, né, principalmente ricas, né, nessas células adiposas. Tá? Então, o que vai acontecer? A gente tem essas três grandes camadas, né, três grandes tecidos, vamos dizer assim, que formam a nossa pele, e logo abaixo dessa hipoderme, sustentando toda ela, a gente vai ter a nossa camada muscular, os nossos músculos. Tranquilo até aqui? Ok?
Mas eu tô vendo aqui, ó, um negócio de disco de Merkel, temos terminações nervosas, corpúsculo de Meissner, terminação de Ruffini, corpúsculo de Pacini. O que é isso tudo? A gente vai ver agora. E elas são estruturas importantes para que a gente consiga compreender como que a gente vai perceber, sentir o mundo ao nosso redor. Então, vendo aqui, né, essas estruturas nervosas, que estão muito relacionadas ao nosso sistema nervoso, certo? Que vai estar associado aqui nessas terminações nervosas, né, e nesses corpúsculos, fazendo com que a gente consiga perceber o ambiente à nossa volta. Então, por exemplo, as terminações nervosas livres são essas aqui, mais na epiderme, elas vão ser importantes para a gente perceber as cócegas, ter prurido, então calor, frio, dor. A gente tem essas terminações nervosas para que a gente consiga perceber esse espaço. Os discos de Merkel, o tato e a pressão. E os bulbos terminais de Krause, a gente vai perceber o frio, né? Ter a sensação do frio. Quando a senhora fala aí de frio, de calor, imagine, por exemplo, alguém, ó, segurou ali como o Kiko, segurou essa panela fervendo. Imagine como é que ele vai saber que está fervendo, que vai doer, que está quente. Como ele percebe quente e frio? Graças a essas terminações nervosas. E quando a gente, então, dá um aperto de mão, como é que eu percebo, né, a pressão do aperto da mão de alguém com... Por exemplo, aqui a gente tem os corpúsculos de Meissner, né? Que vão ter essa percepção de pressão, tato, os corpúsculos de Pacini também, né? E quando a gente pega, por exemplo, né, essa estrutura aí, que é um caule que foi cortado, né? Uma madeira que foi cortada, e como é que eu percebo que está áspero ao lado, tem essas rugosidades? Graças, então, a alguns corpúsculos também, corpúsculo de Ruffini, né? Os plexos das raízes pilosas fazem com que a gente perceba também. O que são esses plexos das raízes pilosas, Pro? Eles estão aqui, onde estão os nossos pelinhos. E aí, por que meu pelinho, ele às vezes, quando eu sinto frio, ou então eu me assusto, às vezes os pelinhos se ouriçam, né? A gente fica arrepiado, né? Como a gente chama. Por quê? Por conta de houve uma ativação, um estímulo nessa estrutura aqui, desse plexo das raízes pilosas, tá? E fez com que a gente sinta, opa, mudou o ambiente aqui, ó, passou um vento frio, fiquei arrepiado de frio. Então, o que que acontece? Houve uma modificação no ambiente e que eu percebi através do meu sentido. Qual o sentido? O tato. E aí, olha essa imagem. Das digitais, né? Do nosso dedo. O que é essa aguinha saindo dessas nossas digitais? Essa aguinha é exatamente água, só que não só água, às vezes vem algumas outras substâncias também junto com a água. E por que que a gente sua, né? Por que que a gente vai ter esse suor no nosso corpo? O suor, ele serve para regular a temperatura do nosso corpo. E aí, é uma demonstração, né? Uma imagem, um zoom. E ampliada de um dedo de alguém, né? E que a gente consegue então observar que existem poros por onde essa água vai sair, certo? E para que ela vai sair? A gente já sabe agora. Para regular a temperatura do meu corpo. Às vezes meu corpo está muito quente, então eu preciso liberar esse suor. Para quê? Porque quando o vento, por exemplo, passar, né, do ambiente, o ar entrar em contato com essa água, vai gerar um certo refrigério, ou seja, vai diminuir um pouco mais a temperatura do nosso corpo. Prova é diminuir 100%? Não. É um mecanismo que nós temos, mas aí a gente vai tomar um banho, a gente vai para um lugar mais fresco, a gente bebe uma água, né? A gente faz usa várias ferramentas que nós temos para perceber o quê? Que a gente está com calor, que a gente precisa diminuir essa temperatura do nosso corpo. Agora a gente vai para um outro sentido, que é o sentido da audição.
E aí, olha o Bob Esponja ouvindo sua música. E o que que acontece, né? Se o Bob Esponja tivesse um ouvido igual ao nosso, o que que ia acontecer? Esse som, ele seria emitido, né, no ar. E aí, o que acontece? Essas vibrações sonoras, elas vão passar por nosso canal auditivo aqui, ó, gerar um movimento físico em três ossinhos que nós temos, né? E aí, esses ossinhos, eles vão acabar estimulando algumas outras estruturas que nós vamos ver agora, e isso vai fazer com que gere uma informação para o nosso cérebro. E aí, o nosso cérebro vai reconhecer, né, vai traduzir esse movimento todo, né, e essas vibrações todas em música, em som, certo? Em uma voz, em algo que está aqui refletindo algum som que está sendo refletido e que nós estamos ouvindo. Como é que seria isso, Pro? O que que acontece, então? Nós temos, né, o ouvido externo, que é essa região aqui, ó, nosso ouvido mesmo, que está lá na nossa orelha, né, essa cartilagem. A gente tem um ouvido interno, que já está dentro mesmo, né? Bem dentro do nosso corpo, já bem associado ao nosso cérebro. E a gente tem um ouvido médio. O médio está no meio, né? Está no meio do caminho entre o ouvido externo e o interno. E aí, o que que acontece? Lembra da imagem que a Pro colocou, né, anterior? E que vocês viram o movimento, né, do som, a vibração sonora? Ela, então, ela vai entrar por esse pavilhão auditivo, ou condutor auditivo do nosso ouvido externo. E aí a gente tem uma membraninha no nosso ouvido médio chamada tímpano. E aí, quando essa membrana, pense, por exemplo, um pandeiro, certo? Imagina o tímpano como um pandeiro. Quando a gente movimenta o pandeiro, né, faz um som, batuque nesse pandeiro, ele vai gerar um som, né? Ele vai gerar um movimento. Então, imagine que o tímpano, ele vai receber essas ondas, essa vibração sonora. E aí, o que que ele vai fazer? Ele vai vibrar, ele vai se movimentar. Só que quando o tímpano se movimenta, existem três ossinhos aqui, que são os menores ossos do nosso corpo, que é o martelo, bigorna e estribo. Olha só, têm esses nomes porque eles parecem esses objetos, tá? E aí, quando o tímpano se movimenta, ela acaba se movimentando também esses três ossinhos. E o que esses três ossinhos fazem? Eles geram um movimento nessa estrutura aqui que parece um caramujo, né? Que é chamado de cóclea, e dentro dela tem um líquido, né? E aí, quando esse líquido é movimentado pelos três ossinhos do nosso ouvido, ele vai gerar um impulso nervoso, que vai fazer com que haja uma informação encaminhada para o nosso cérebro. E quando chega no nosso cérebro, o que que vai acontecer? Essa informação, ela vai ser lida, vamos dizer assim, ela vai ser traduzida. E aí a pessoa vai compreender o que é que o outro está fazendo, ou que som, ou que barulho é esse, né? Está vindo aí que eu estou ouvindo. Deu para entender até aqui? Então, ó, vamos ver o movimento, ó. Aconteceu o movimento do tímpano, e aí o movimento dos ossículos, gera um movimento nesse líquido que está na nossa cóclea, que isso vai estimular algumas células receptoras. E essas células receptoras vão enviar essa informação para o nossos nervos auditivos, que vão levar essa informação até o nosso cérebro, e essa informação, ela vai ser traduzida, ela vai ser lida. Tranquilo até aqui? Vamos para o nosso outro sistema, né? Desculpa, nosso outro sentido, que é o sentido da visão. Na visão, como é o olho, que é o que importa para que nós possamos enxergar,
são sobre os olhos, certo? E a visão, ela tem uma relação com a luz, com a nossa capacidade de percepção da luz à nossa volta, tá? Na próxima aula, a gente vai ter uma observação, a prof vai fazer uma observação maior, né? E aprofundar um pouquinho mais sobre essa luz e a luz visível. Hoje, a gente vai entender um pouquinho como é que essa luz ela vai gerar essa imagem aqui no nosso olho. Então, essa imagem aqui é como se o nosso olho, se a gente estivesse vendo assim, lateralmente o nosso olho, tá? O que a gente tem mais externamente aqui, onde a gente consegue tocar, a gente tem a córnea. Ao redor da córnea, a córnea ela protege, né? Envolve toda essa parte mais externa aqui do nosso olho. E aí, abaixo da córnea, a gente tem um humor aquoso. Não é assim mesmo, é esse rosinha que está aqui. E aí, a gente tem a pupila. O que é a pupila? A pupila é um espaço que vai permitir a entrada, a passagem da luz para dentro do nosso olho. E a nossa pupila, lembra que ela pode dilatar e ela pode relaxar, contrair? Então, quando a nossa pupila relaxa, né? E ela se contrai, vai fazer com que a gente tenha, então, aquele que a gente diz, né? A bolinha do olho, ela aumenta e ela diminui, certo? O que que isso vai gerar para a gente de importante? Porque se eu estou num ambiente muito escuro, eu preciso, então, captar mais luz para enxergar o que está à minha volta. Então, essa pupila, ela vai dilatar, ela vai aumentar o seu tamanho. E quando é esse espaço, então, essa abertura vai ser maior? E quando a gente está em um lugar muito claro, o que que acontece? A nossa pupila, ela se contrai, ela diminui o seu tamanho. E por que que ela vai diminuir esse tamanho, essa abertura para aquele espaço? Porque já tem muita luz. Então, a gente vai regulando a entrada e saída de luz, né, do nosso olho através da pupila, desse espaço da pupila. E quem é que regula? E quem é que abre esse espaço e diminui esse espaço? É a nossa íris, que normalmente é ela quem vai dar, vamos dizer assim, a cor do olho, né? Que a gente consegue identificar como a cor do olho. Internamente, o que a gente tem depois que essa luz passa pela pupila? O que ela vai encontrar? Ela vai encontrar o cristalino, que é essa estrutura aqui em azul, né? Esse azul mais escuro. Esse cristalino, ele vai servir como uma lente, tá? E essa lente, ela vai fazer o quê? Ela vai fazer com que toda a luz que venha, que entre pela pupila, ela converja. Ou seja, ela vai encontrar um único ponto, graças ao cristalino. E esse cristalino, então, vai encaminhar, né, por esse corpo vítreo, que é essa estrutura mais interna do nosso olho, essa luz até ela chegar na nossa retina, que está aqui no fundo. E é na retina onde a gente vai ter a interpretação da luz, da imagem, certo? Essa luz, ela vai gerar um estímulo em células que existem aqui na nossa retina e que vão fazer com que esse estímulo leve uma informação para o nosso nervo óptico e ele chegue lá no nosso cérebro, para que a gente consiga ver, né? E consiga identificar o que a gente está vendo. Então, aqui uma imagem simples, né? Mas simples do que a gente pode entender como se forma a imagem. Então, a luz está aqui, de movida de um objeto, vai passar pela nossa pupila, que é essa estrutura que deixa, né? Esse caminho, essa abertura que deixa a luz passar. Vai, então, encontrar no cristalino e o cristalino ele vai gerar uma imagem. No cristalino ele vai fazer com que essa luz ela se concentre em um ponto da nossa retina e dos fotorreceptores, que vão, então, o quê? Gerar impulsos elétricos no nosso nervo óptico e esses impulsos elétricos vão, então, chegar no nosso cérebro e gerar uma informação. Imagem, a gente vai conseguir ver e entender o que a gente está vendo. Então, aqui com relação à luz, eu trago que aqui uma imagem, né? Duas imagens, uma sobre a luz branca e como ela é uma decomposição,
um conjunto de todas as outras luzes, cores primárias e cores compostas. E a gente pode observar isso muito bem no disco de Newton. Quando ele está paradinho, a gente vê todas as cores, né? As cores primárias e as cores compostas. Quando esse disco se movimenta, a gente consegue ver branco, né? Porque o branco seria, então, essa mistura das cores, né? E o que que a gente faz, então, para enxergar as cores dos objetos? A gente vai enxergar as cores dos objetos por quê? Porque essa luz branca, ela normalmente ela é refratada, como se ela fosse dividida em partes menores. E aí, os objetos, como por exemplo aqui essa maçã, né? Como é que eu sei que ela é vermelha? Porque essa maçã, o objeto acabou absorvendo todas as cores e refletindo apenas a luz vermelha. E aí, essa luz vermelha é que eu consigo observar com os meus olhos e perceber, então a maçã é vermelha. Tranquilo até aqui? E aí, a gente tem, às vezes, algumas dúvidas, né? Pro como que se forma essa imagem? E as pessoas que não conseguem enxergar, por exemplo, de longe, tem problema de miopia. Então, aqui em cima, a gente tem um olho normal, né? Uma visão normal. O que vai acontecer? Uma tela está aqui, a luz e a imagem vai ser formada aqui na retina direitinho, certo? Então, uma visão normal. Uma pessoa com miopia, o que acontece? Ela não enxerga de longe. Por quê? Porque a imagem no nosso olho vai ser formada antes de chegar na retina. E aí, por isso que a pessoa não consegue enxergar de longe. E aí, o que se faz? Aí, por isso que a gente usa lentes, né, óculos, com lentes de correção. Que aí, essas lentes de correção fazem com que a gente, então, consiga formar essa imagem na retina, onde a gente consegue decifrar essa imagem. E uma pessoa que não enxerga de perto, né? Ela tem hipermetropia. E o que que acontece? A imagem aqui vai ser formada depois da retina. E aí, por isso também que ela tem dificuldade de enxergar de perto. E aí, o que que acontece? Ela vai precisar de uma lente de correção também. De um óculos específico. Para quê? Para ajustar esse foco, vamos dizer assim, né? E fazer com que essa imagem ela seja formada aonde? Na retina. Pessoa que tem astigmatismo próprio. Parece que está tudo assim meio esfumaçado, meio embaçado. O que acontece? Quando a gente tem uma visão normal, né, a pessoa ela vai ter um único ponto focal. O que isso quer dizer? Ela vai ter um único ponto de formação de imagem. Quando a pessoa tem astigmatismo, ela tem vários pontos focais. Então, é como se formassem várias imagens ao mesmo tempo, umas sobre as outras, na retina dela. E aí, por isso que parece que ela está vendo várias imagens, uma montada da outra, que dá essa ideia de estar embaçada, tudo meio bagunçadas. E aí também tem lente corretora para isso. Quando a gente fala da visão própria, por que que a gente chora? Por que que a gente tem as lágrimas? O que que acontece? Lembra que a córnea, os nossos olhos, né? As estruturas do nosso olho, elas são células muito especializadas. E elas precisam de um cuidado especial. Um dos cuidados que nós precisamos ter é com a hidratação do nosso olho, tá? E aí, quem faz isso naturalmente, essa hidratação do nosso olho, são as nossas glândulas lacrimais, que elas ficam aqui, ó, em cima, né? Da nossa pálpebra, mais ou menos, onde está o nosso olhinho, o sino aqui do olho, né? Esconda. Então, o que que acontece? É nessas glândulas lacrimais que vai ser produzida a lágrima. E aí, essa lágrima, constantemente, ela é liberada para hidratar, para proteger, para manter limpo o nosso olho. E quem mais ajuda nesse processo próprio? Que mais ajuda nesse processo são os nossos cílios, né? E as nossas pálpebras. Por isso que a gente pisca. Por que eu pisco os olhos, né? Eu mexo os meus olhos, né? As pálpebras dos meus olhos. Exatamente para servir como um processo, como um limpador de para-brisas, né? O que que acontece ali? Ele vai estar esfregando para tirar o excesso,
né, as sujeiras para limpar, para o motorista conseguir ver direitinho. A nossa pálpebra, ela e os cílios vão servir um pouco mais ou menos nesse sentido também. É como se, quando ocorre o movimento dos nossos cílios e pálpebras, esse líquido, que é a nossa lágrima, se espalha pelo nosso olho, né? Essa parte externa aqui do nosso olho, e hidrata, limpa e, inclusive, protege, né, o nosso olho, as nossas células do olho. E além disso, porque às vezes quando a gente chora, a gente sai, parece que sai uma água, sai uma lágrima pelo nariz. O que é isso? É porque a gente tem, né, um duto nasolacrimal. Existe um caminho, né, da nossa estrutura que forma a nossa lágrima, né, até libera a nossa lágrima até o nosso nariz. Então, às vezes, quando a gente chora, vai sair água assim, pelo nariz. Isso faz parte do processo de chorar, é normal. E aí, os nossos olhos piscando, né? Então, exatamente para auxiliar nesse processo de proteção, limpeza e hidratação do nosso olho, da nossa visão. E aí, uma curiosidade: olha só como se formam a imagem, né? Uma pessoa está aqui em pé, a gente tem então a formação da imagem de cabeça para baixo. Então, ó, por que que a gente não vê tudo de cabeça para baixo? Exatamente. Porque essa imagem de cabeça para baixo que foi formada aqui, ela vai ser levada para o nosso cérebro. E o nosso cérebro é ele quem desvira, vamos dizer assim, né? A imagem faz com que a gente enxergue num sentido direto, né? E não invertido, tá bom? E a câmera fotográfica, a máquina fotográfica, ela segue o mesmo princípio do nosso olho, né? Tem uma lente e, pensando no nosso olho, a gente tem o cristalino, a gente tem o diafragma na câmera, né, na máquina fotográfica, nós temos a nossa pupila, que vai regular essa entrada e saída de luz, né, quantidade de luz que entra. E a gente tem, então, a película, que é onde vai formar a imagem, que aqui no nosso olho é a retina. Interessante, né? Que legal. E aí, a gente vai para o nosso outro sentido, né, trabalhar isso um pouquinho, que é o paladar, o gosto, o sabor das coisas, né? E aí, esse nosso paladar, ele está muito relacionado à nossa língua. É na nossa língua onde a gente vai encontrar as papilas gustativas. Quem são as papilas gustativas? Elas são estruturas presentes na nossa língua e que são responsáveis pelo reconhecimento de sabores. Então, existem regiões na nossa língua que vão perceber com mais facilidade, né? Vão ter papilas gustativas que vão perceber o doce. Sim, a gente tem papilas fungiformes que elas vão reconhecer mais o que nós chamamos de doce, que é a sacarose. Tem outras papilas gustativas fungiformes que vão ser especializadas, vamos dizer assim, a reconhecer a presença de cálcio, um mineral, e de sódio, também é um mineral. E sódio é onde tem sal, né? O que forma o nosso sal de cozinha. Então, são essas papilas que vão reconhecer o doce e o salgado. Já o azedo próprio, né? Tem a ver com a acidez. Quais são as papilas? São as papilas foliadas. Elas reconhecem a presença de hidrogênio. Hidrogênio tem muito a ver com acidez, tá? Nas substâncias. E a amarga própria, vixe, são as papilas calciformes, que elas têm várias famílias químicas, reconhecem várias famílias químicas que dão essa sensação de amargura. E essa região umami, o que é isso? Pronto. É uma região no centro da nossa língua, né, que a gente vai perceber a presença de glutamato. Glutamato é uma substância que em vários alimentos, né, por exemplo, em carnes, de um modo geral, a gente tem uma grande quantidade de glutamato e a gente consegue reconhecer, né, essa estrutura ou essa substância. E aqui, então, ó, ao lado, tem uma imagem mostrando exatamente, ó, a gente tem as toxinas palatinas,
né? O que é isso, PROCON? Ou glândulas salivares. O que são essas glândulas salivares? São as glândulas que vão produzir a nossa saliva. E como é que a gente reconhece um alimento? A gente precisa que a nossa saliva ela comece a envolver o alimento e fazer com que a gente, então, comece a perceber, né, a nossa língua comece a ser estimulada pelas papilas, né, gustativas a reconhecer os gostos. Então, é uma relação conjunta entre as papilas gustativas e a nossa saliva, tá? E a gente vê aqui as regiões, então, dessa língua, né? As regiões onde a gente mais reconhece, mais percebe os sabores, né? O amargo mais lá no fundo da língua, o azedo mais nas laterais, o doce na ponta da língua, o umami no centro da nossa língua, o salgado, né? Entre o azedo na lateral da língua, o azedo e o doce. E a gente vê aqui também algumas papilas, né? Alguns desenhos aqui mostrando essas papilas gustativas, onde elas se localizam. E aí a gente vê aqui com mais evidência, né? As papilas caliciformes, as cuneadas, filiformes, fungiformes, todas elas, que agora vocês já sabem, exercem um papel, né? Para que a gente consiga reconhecer os sabores. E o olfato próprio, ó, o Homer ali, ó. Vontade de comer um doce, uma comida, que almoço cheiroso é esse, né? Como é que a gente reconhece os cheiros? A gente, então, precisa do nosso nariz. O nosso nariz, né, na cavidade nasal, a gente vai ter, né, algumas células especializadas também para o reconhecimento, né, fibras olfativas para o reconhecimento dos cheiros, né, dos odores. E aí, quando a gente inspira, o que que vai acontecer? Nós temos um bulbo, as células aqui sensoriais olfativas vão ser ativadas, né, e vão gerar uma informação para o bulbo olfativo. E no bulbo olfativo, essa informação vai ser encaminhada, né, por um impulso elétrico para o nosso nervo olfativo e a gente vai reconhecer, né, esse cheiro no nosso cérebro, tá? Uma outra imagem aqui para vocês identificarem, então, ó. Então, inalei, né, senti o cheiro de uma flor, né, de alguma coisa que estava no ar. E aí, o que que vai acontecer? As moléculas do cheiro, de cheiro se desprendem, por exemplo, da flor e penetram no nariz. E aí, então, as moléculas aderem às ramificações dos neurônios, né, que são essas células olfativas aqui no nosso nariz, que forma o fundo da cavidade nasal. E aí, cada neurônio manda uma projeção, manda uma informação, então, para o nosso bulbo olfativo, que vai ser, então, gerada uma informação de que cheiro é esse, né? Que sensação é essa? Então, amados, hoje nós vimos sobre os órgãos do sentido, como eles funcionam, né? Quais são as estruturas que fazem parte desses órgãos do sentido. Nós vimos, então, esses órgãos, olhos, nariz, língua, ouvidos e pele, e nós percebemos que existe uma relação entre os nossos sentidos e nosso sistema nervoso central. Por quê? Porque a percepção de mundo que temos através dos nossos órgãos dos sentidos são uma leitura feita pelo nosso sistema nervoso central. No mais, é sua vez de buscar mais informações, de fazer suas atividades, de tirar dúvidas. Eu fico aqui, agradeço, peço que se cuidem, bebam água, usem máscara, entrem em contato comigo pelas redes sociais. Se tiver alguma dúvida, eu estou à disposição. Tchauzinho, até uma próxima aula.